there. Hola, amigo. Vamos da unboxing Batom Andrea Professional Bruna Gomes. Kiss Good Vibes Bru. Eu estou a morrer de felicidade e orgulho. Olhem para estas belezas, todos lindos, super confortáveis, pigmentados e posso afirmar que fiz o teste do beijo. Nossa lindana, rendida, muito orgulho, Bruna Gomes. Ai, Bru, sempre linda, mesmo sem paciência. Ela tá linda, mesmo sem paciência. Já eu estou, sou muito confusa. Enigmas e estas horas não de LOL. There's something about the way that you say my name.